passado, o Kozentchov era executado por um único dançarino ou apenas um par. Com o passar dos tempos, tornou-se uma dança coletiva bastante popular em todo o território ucraniano. Agora teremos duas versões dessa dança, a primeira executada pelo grupo juvenil e a segunda pelo grupo adulto do folclore ucraniano Bailinho. Thank you.
os alunos da Suburban School Ballet Sinfônica também querem apresentar sua habilidade como dançarinos, né? Não só como cantores. E entrarão para nós o Volensky Ballet, região onde nasceu a nossa grande poetisa Alessia Ukrainka. Então, com vocês, Sadodio, com Volensky Ballet.
passada, nas tradicionais do Tchamitzi, e em outros dias de festa, as crianças apresentam agora Vesseli Tanets com os trajes da região central da Ucrânia.
nome da organização feminina, nós gostaríamos de agradecer às crianças da Subordina Escola, ao grupo juvenil do Folclore Ucraniano Barbino, ao grupo adulto do Folclore Ucraniano Barbino, que abrilhantaram a nossa noite de hoje, né? Eu acho que eles merecem mais uma salva de palmas. Aproveito para informar que daqui a pouquinho o nosso jantar vai ser servido. Quando formos se servir, eu já aviso vocês, ok? Muito obrigada. Depois de um show tão lindo que nós fizemos, e temos que agradecer a todas as pessoas que se dedicam tanto. Temos crianças aqui, menorzinho, e o maior, os adolescentes e o grupo principal, é porque houve um trabalho feito há muitos anos, há muito tempo. E essa dedicação vossa de agora, de incentivar as crianças para que elas deem continuidade a tudo aquilo que há muitos e muitos anos foi iniciado aí, é muito louvável. Cada um de vocês, a cada um, a cada pai e mãe que se esforce. Lembro que no ano passado eu falei que os bastidores, que são tão importantes, continuam sendo os bastidores, é a vida da família, vocês que trazem, vocês que se dedicam, vocês que não nos sábados e fora dos sábados estão aqui para trazer, né, diretoria, todos da organização feminina, subordinada. O grupo Barbim, todos os que fazem parte estão de parabéns. E hoje nós rezamos para que vocês sejam abençoados para a feira, que Deus continue iluminando as nossas vidas, os nossos projetos, especialmente ilumine e proteja, abençoe todos os que estão aqui presentes e esses componentes tão lindos, belos e belas do nosso grupo folclórico Barbino, que tem uma estrutura, uma história assim, que está sempre em primeiro lugar. Nossos parabéns e reconhecimento pelo trabalho e dedicação de todos. Então vamos ficar em pé. Vamos rezar. Pode ir para o país, tira o mundo, faz. Vamos rezar com a tinagem colorada desse dia. Отче наш, що є син на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватців наших. Не уведи нас на спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений вона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наш. Сеньоре, абенсуай цей алімент, який нас можна receber, абенсуай кожен de nós, абенсуай essas famílias, абенсуай esses grupos, esse grupo folclórico, абенсуай todos os professores, todos que se dedicam para que nós possamos manter a nossa tradição, os nossos costumes, o nosso folclórico ucraniano, o Imiotiá, e Sena, e Sfiató, Peduca, Amém. Quem vai falar esse Mate Nova? Antes de falar esse Mate Nova, eu vou explicar como vai funcionar. Lá em cima nós temos o buffet para quem está nas mesas de cima. Aqui embaixo vocês podem fazer quatro filas, duas do seu lado e duas do lado de lá. Os pratos estão na mesa. Os Mate Nova.